8, Brasília ao vivo, TSE adia decisão sobre múltiplas candidaturas a senador em coligações. Repórter Paola Cuenca, adiou para quando? Já se sabe? Como funcionariam essas candidaturas múltiplas? Ainda não existe uma data para quando vai ser a continuação a respeito desse julgamento, até porque ele foi paralisado por conta de um pedido de vista do ministro Mauro Campbell, o que significa que ele pediu um tempo para ter uma análise melhor a respeito desse assunto. Somente no momento em que ele devolver esse assunto ali para o Tribunal Superior Eleitoral é que então uma nova data de julgamento deve ser marcada. O que estava sendo debatido a respeito desse julgamento, que já contou com o voto do ministro Ricardo Lewandowski, foi um questionamento apresentado pelo deputado federal, o delegado Valdir, a respeito de como ficam as coligações no nível estadual quando a gente está falando do interesse para uma candidatura de governo e também candidatura ao Senado. O deputado federal questionou se no caso de coligações que são feitas para que três partidos, por exemplo, ou mais, lancem juntos uma única candidatura ao governo do estado, é obrigatório que essa coligação também se una para lançar somente uma candidatura ao Senado Federal. Ou se poderia existir uma liberdade no caso dos partidos se coligarem para fazer o lançamento de uma candidatura ao governo, mas cada partido individualmente poder fazer diferentes lançamentos de candidaturas ao Senado Federal. E no caso, para análise do ministro Ricardo Lewandowski, é possível ter essa flexibilidade. Ou seja, existe uma coligação majoritária dentro do nível estadual quando os partidos ou até federações se unirem em coligações para lançar uma única candidatura ao governo do estado, uma única candidatura ao Senado Federal, mas também é possível fazer uma coligação somente no caso do cargo de governo, mas ter diferentes, múltiplas candidaturas quando a gente está falando do Senado Federal. Como somente Ricardo Lewandowski deu o seu voto, Mauro Campbell pediu vista, agora a gente deve aguardar para ver quando esse julgamento pode ser continuado, mas provavelmente os ministros do TSE já devem voltar a analisar isso antes de julho ou agosto, que é quando o registro das candidaturas de fato deve ser colocado ali junto ao TSE para essas eleições que acontecem em outubro desse ano. Quer dizer que o TSE, então, pede mais tempo para pensar, para avaliar, mas a mudança pode ser para esse ano ainda. Valeu, Paola Cuenca. Amanda Klein, o modelo de candidaturas ao Senado pode ser revisto, modernizado? Tem que ser, Adriane, e essa resposta precisa vir rapidamente, porque disso depende essas chapas, a consolidação dessas chapas. Por exemplo, no Rio de Janeiro, na chapa que une PSB e PT, você tem a candidatura do Marcelo Freixo para governo estadual, mas você tem a disputa ali para duas candidaturas ao Senado, né? A terra do Roberto Motta, ele sabe bem, mas você tem de um lado o Alessandro Molon, do PSB, e você tem também a reivindicação pelo André Siciliano, do PT, né? Presidente da Assembleia Legislativa. Então, você tem a disputa para que essa chapa tenha duas candidaturas. Isso envolve toda uma negociação política local e acaba subindo para o ex-presidente Lula também, que é pré-candidato à presidência da República. Então, isso tem que ficar claro até para as chapas definirem rapidamente os seus candidatos. A nossa legislação eleitoral, ela é muito complicada e ela muda a cada eleição. Então, as regras que valeram para a eleição passada geralmente não valem para essa e serão regras diferentes na próxima. Isso complica a vida de todo mundo, né? Então, por exemplo, já houve uma época em que era permitido coligação para todas as eleições majoritárias e as proporcionais. Depois, essa coligação só passou a ser permitida para as eleições majoritárias, não vale mais para as proporcionais. Aí criaram a tal federação de partidos. Tem a cláusula de barreira, que ninguém sabe se vale, se não vale. Então, é uma bagunça. Isso, junto com o nosso sistema de voto proporcional, que a maioria dos eleitores não entende como funciona, tudo isso contribui para afastar cada vez mais os parlamentares dos eleitores e diminui a representatividade da nossa democracia. Essa legislação tinha que ser muito mais simples. É exatamente o que disse o Motta. Quer dizer, nós temos uma situação em que 30 e poucos partidos já deveriam ter sido enxugados para pelo menos uns 10. Acontece que no meio do caminho, esse lobby dos pequenos partidos, sobretudo os de esquerda, acabou chegando
às autoridades e que houve essa aprovação desse modelo de federação partidária. Resultado, você tem partidos que não ultrapassam cláusula de barreira, não tem um determinado número de votos e tampouco um número de representantes na Casa Legislativa que justifique a própria existência desse partido, mas eles acabam sobrevivendo através das federações partidárias. É absolutamente inviável você administrar uma base de governo, seja desse governo ou de qualquer outro, com 33 partidos diferentes. E é daí que decorre muitas das distorções do sistema político brasileiro, porque esses partidos fazem negociações um a um para ocupar posições em troca de votos no Congresso ou verbas parlamentares e assim sucessivamente em todos os governos e a todo momento.